O violão é um instrumento assim bem frágil, bem sutil, né? Ele está mais assim presente em rodinhas de choro, de em luaus assim, e numa apresentação assim ao vivo assim, às vezes o som se perde um pouco, mas eu vou tentar tocar assim com as características mesmo da música, né? Então agora eu vou tocar a música de um compositor que é considerado assim no meio da música clássica um dos maiores compositores do mundo, que é o Heitor Villa-Lobos. Ele é muito respeitado, talvez mais lá fora do que no próprio Brasil. E ele tem uma obra muito interessante, consistente e significativa, composta para violão. Ele, inclusive, era violonista, ele tocava em rodas de choro, e uma boa parte das composições dele são baseadas na música brasileira e música popular. Eu vou tocar dele um dos prelúdios, são 5 prelúdios, eu vou tocar o prelúdio número 3. Dando um tom mais informal, né? Eu não imaginava que ia passar um caminhão assim na hora dessa parte bem lírica do Villa-Lobos e o cara do som do caminhão. Então é uma coisa assim que a gente não imagina, né? Mas acho que deu para sentir, né? Assim, o sentimento da composição do Villa-Lobos, né? A próxima peça é de um compositor espanhol chamado Federico Moreno Torroba, e ele compôs uma série de peças para violão dedicadas e sob encomenda do grande violonista André Segovia. Mas, paralelamente, ele compunha também música de gênero mais popular, como se fosse um teatro de revista, um gênero assim, de peças teatrais chamado zarzuelas. Essa peça que eu vou tocar é uma série de peças que ele compôs baseado nos castelos da Espanha. Esse daqui chama-se Romance de los Pinos. Thank you.
Bom, essa próxima composição é considerada, na história da música e pelos violonistas sobretudo, a primeira obra numa linguagem moderna composta para o violão. Ela foi encomendada por o editor de uma revista para diversos escritores e compositores, dedicada ao falecimento do Claude Debussy, do compositor Debussy. E o Manuel de Falla fez essa composição, na época ele morava em Granada, e ele se inspirou numa composição do Debussy, a segunda das estampas dele, que era Danse sur Granada, ou seja, Danças de Granada. E ela é baseada numa rabaneira, é um gênero musical que surgiu em Cuba e depois retornou para a metrópole e gerou toda uma influência na música popular da europeia e também na música erudita. Uma curiosidade, assim, um dado acho que relevante sobre a importância dessa obra também é a própria trajetória de vida do Manuel de Falla. Ele tentou até o último momento na Espanha salvar o amigo dele, o poeta Lorca, do assassinato, do extermínio, né? E não conseguiu, e depois ele se exilou na Argentina, onde ele viveu, continuou compondo até o seu falecimento. Perto do final da guerra, ele recebeu um convite do generalíssimo Franco para voltar para a Espanha, né? E teve uma oferta de um valor enorme, assim, uma pensão vitalícia para o resto da vida, ele não aceitou, né? E continuou na Argentina até o final da sua vida. Então, chama-se Homenagem a Debussy. Geralmente a música de concerto, assim, a música chamada clássica, ela fica fechadinha, né, nos teatros, nos lugares assim mais quietinhos, assim, né? Mas acho que no momento é o momento agora de a gente entrar com a arte em todas as estruturas que forem possíveis e
tomar conta dos espaços com arte e cultura, né? E estamos tentando fazer isso, ok? E agora eu vou tocar três peças que eu compus, né? E a primeira delas chama-se Estúdio Número 1. É o nome da carteira de identidade dela, né? Porque eu pedi assim para um amigo um nome social para ela, né? Que ainda não tem um nome. Então o estúdio ele tem como característica ter algum trabalho técnico como construção dele. Então esse estúdio é para trabalhar o dedo mínimo da mão direita, que não é muito utilizado pelos violinistas, né? E aí ele aparece assim tocando uma nota de cada vez, depois nos acordes, depois tocando melodias. Eu espero que vocês curtam a minha composição. Essa outra peça aqui é mais ou menos o mesmo caso. É o violonista Gilson Tunes, que é professor de violão da Universidade de Campinas. Ele estava gravando um disco só de compositores brasileiros jovens, né? Naquela época eu era jovem. E aí eu dei essa peça para ele gravar, mas ela não tinha nome, né? Aí ele foi gravou, depois tinha que fabricar o encarte tudo e não tinha nome. Eu falei, putz, não sei que nome eu vou dar, né? Aí ele falou, parece um prelúdio. Aí ficou prelúdio. Mas ela também está... Estou procurando um nome social para ela, né? E um amigão meu, que é cineasta e fotógrafo, Felipe Verniz, ele está encomendado para ele dar um nome para ela. Então, por enquanto, é Prelude. Thank you.
Bom, ano passado eu resolvi que ia tentar com a minha arma, que é a minha música, o meu violão, entrar em todas as estruturas, né? Todas as possíveis. E eu acho que cada um vai ter que fazer isso daqui para frente, né? Com os lápis, com os gizes, os pincéis, com as câmeras, com os microfones, né? E aí eu tenho tocado essa peça nesses lugares e dedicado sempre ela ao educador Paulo Freire. Cada vez está tendo mais significado de eu tocar essa peça. Então, o nome dela é Vague Relics. Significa lembranças vagas. Tá batendo um ventinho aqui. Então, um estilo de música que é muito forte, assim, muito valorizado assim, no violão brasileiro, é a valsa. Eu vou tocar então de um violonista muito importante para a história do violão e muito respeitado também, chamado Dilermando Reis. Eu vou tocar uma peça chamada Se Ela Perguntar. Uma coisa que, conversando com um pessoal mais assim, antigo, que ouvia muito rádio, disse que essa música tocava no rádio, assim. Tocava MPB, tocava bolero, tocava música sertaneja, tocava essa música clássica, né? E era muito conhecida. Então, Se Ela Perguntar, do Dilermando Reis. Thank you.
Eu acho que essa música traduz bastante a alma do brasileiro, que é um povo amoroso, bastante singelo, tranquilo, respeitador, né? Ela tem uma coisa chorosa, é o choro, a música brasileira é isso, essa coisa lânguida, emotiva, né? Espero que a gente consiga, assim, com essas músicas, ser mais emotivo também, mais tranquilo. Acho que estamos precisando disso, né? A próxima peça é de um compositor uruguaio chamado Abel Carlevaro. Foi muito importante para o desenvolvimento do violão no final do século XX. Ele foi um professor que desenvolveu uma técnica muito respeitada, tem diversos livros publicados. Ele também tem composições. Eu escolhi essa peça, que é um tema infantil, um tema de roda, chamado Ronda, e faz parte de uma série de prelúdios chamados Prelúdios Americanos. Cada um desses prelúdios são baseado num tema da música latino-americana, né? Então, o Carlevaro tinha essa consciência assim, de pensar como Latino-América, né, o país dele, né? Assim como a gente. Então, é Ronda, de Abel Carlevaro. Obrigado. É de uma linguagem mais contemporânea, né? Para quem é músico, tem vários músicos aqui presentes. Cada compasso é uma forma de compasso na segunda parte, né? 5x8, 7x8, 3x8, 2x8, né? E os acordes também não são muito convencionais, né? Eu acho que é importante a gente ter o contato com todo tipo de manifestação cultural, né? E dentro da música, com a música contemporânea, a música progressiva, enfim, tudo. É bom que tenha tudo. De Pablo Blitar até música contemporânea. A gente tem que ter contato com tudo. O problema é quando só tem contato com uma coisa só. Bom, eu vou tocar agora uma composição de um violonista chamado João Pernambuco. Ele participou do grupo do Pixinguinha, os Oito Batutas, né? Tocava com o Pixinguinha. Ele era nordestino, né? Como o nome diz, né? De Pernambuco. Ele era filho de indígena, mestiço, né? Depois ele mudou para o Rio de Janeiro, no início do século XX, e começou a tocar viola caipira, música regional, se vestindo assim de nordestino, enfim. Depois ele começou a tocar choro e desenvolveu uma série de composições assim, muito lindas e significativas, num período onde surgiu esses gêneros que a gente conhece hoje em dia, como samba e como o próprio choro. E ele tinha pouca instrução, quase nada. Dizem, né, que ele praticamente sabia contar dinheiro e escrever o próprio nome, assim, né? Então, o nome dessa peça chama-se Sons de Carrilhões. Música.
pegadinha na Bom, o meu sentimento assim, de tocar sempre, e hoje sobretudo, é de tentar transmitir alguns sentimentos através da música, né? Uma tranquilidade, uma paz, uma esperança. E essa próxima peça é de um compositor espanhol também, muito importante para a história do violão do período romântico, chamado Francisco Tárrega. Eu vou contar uma pequena historinha, né? Eu gosto de contar histórias. Eu vou contar como se fosse hoje em dia, né? Era na Espanha, no século XIX. Mas assim, a história dele era pequenininho, né? Os pais deles eram caseiros num grande condomínio fechado de um fazendeiro, né? E aí ele, por um descuido, ele foi lá e caiu na piscina. Na piscina lá da mansão. E ele se afogou. Mas ele conseguiu sobreviver, porém ele perdeu a visão. Aí o pai dele ficou desesperado, porque para uma pessoa deficiente visual, naquela época, e talvez hoje em dia também, só restava para ela ser um violeiro cego, tocar violão e pedir esmolas. E o pai dele, preocupado com o futuro dele, contratou um violeiro cego para ensinar ele a tocar violão. E o menino aprendeu rapidinho, tanto que já tocava igual o violeiro que ensinava para ele, aí arranjou um outro violeiro cego, que tocava melhor, e ele começou a tocar melhor. Só que ele não perdeu a visão. Ele se recuperou e se tornou um grande compositor conhecido, renomado e importante para a história do violão. Posteriormente, ele se mudou, ele foi estudar num grande centro, música erudita, né? E ele não se contentava só em ficar tocando música clássica. Ele fugia, dar uma fugidinha e tocar nos botecos, tocar na rua. Mas aí é uma outra história. Então, essa peça chama-se Lágrima, né? E a lágrima pode ser de tristeza, mas ela também pode ser de alegria, né? Então, que essa lágrima seja assim uma... regue uma sementinha boa no coração de cada pessoa. Então, do Francisco Tárrega, Lágrima. Uma coisa que me ocorreu esses dias é que essa peça que eu toquei, né, ela tem essa técnica aqui de fazer assim, ó. E ela me lembrou uma música que eu curtia muito quando era novo, que eu queria aprender logo o violão para tocá-la, né? Eu vou tocar um pedacinho agora que acho que muita gente vai reconhecer, porque ela foi muito tocada nesses dias assim pela internet. Quer ver? Veja como é bem parecido, ó. Conheceram? É o Blackbird do McCartney, né? Quando eu descobri, assim, através de uma entrevista do McCartney, qual a motivação de escrever essa música, né? Que era
em homenagem à luta pelos direitos civis norte-americanos, eu comecei a gostar mais da música, né? Então eu queria dedicar então a próxima peça, que é a última do concerto, em memória a Rosa Parks, o símbolo assim, da luta pelos direitos civis americanos, uma simples senhora que resolveu não se levantar do lugar que era reservado para os negros, né? Permaneceu, e isso proporcionou toda uma revolução que está em caminho ainda, né? Dos direitos civis norte-americanos. É, tudo começa com um pequeno ato, né? Com uma pequena coragem, né? Essa peça aqui, então, chama-se Recuerdos de Alhambra. É, também lá de Granada, né? E eu tive a sorte de conhecer, até o Gabriel estava junto. A gente conheceu lá, para quem é violonista, é um lugar mítico, né? O lugar do violão da Espanha. E lá, do lado, tem a casa do Manuel de Falla. A gente conheceu também e eu vi as partituras, eu vi o manuscrito dessa partitura, né? Então, meio que para simbolizar esse lugar, assim, eu queria ler, assim, pedir a licença para ler um poema do Lorca. Que voou. Voou. Você guardou para mim, né? Não, ele voou de novo. Voou de novo. Voou, talvez sim. Então, ele vai pegar o poema. Então, assim, então eu vou contando uma história, né? A Espanha é o país do violão, né? Assim como o Brasil. E essa vez que eu fui para lá, eu pude perceber assim, o respeito que eles têm também com os violonistas brasileiros, né? E o Lorca, ele cultivava muito a música flamenca e o respeito ao violão, né? E essa peça chama-se La Guitarra. É, esse instrumento é uma guitarra. Só no Brasil que chama violão. Porque aqui existia no Brasil, antes de surgir esse instrumento, existia a viola, que é a nossa viola caipira, que é a menorzinha. Quando surgiu esse violão clássico, eles perceberam que era maior e chamaram, nossa, que viola grande, um violão, né? Mas, na realidade, é uma guitarra. Eu vou tomar a liberdade de fazer uma tradução. Está aqui a Maria Lúcia, professora de letras. Eu vou tentar traduzir da melhor maneira possível, né? Mas, assim, ó. Começo o choro da guitarra. Se rompem os copos na madrugada. Começa o choro da guitarra. É inútil calá-la. É impossível calá-la. Chora monótona, chora como água, chora como vento, chora como cair da neve. É impossível calá-la. Chora por coisas distantes, a areia do sul quente, que pede camélias brancas. Chora a flecha sem alvo, na tarde sem manhã, ao primeiro pássaro morto, sobre o ramo. Ó guitarra, coração mal ferido por 5 espadas. Então eu vou tocar agora Recuerdos de Alhambra, do Francisco Tárrega. E eu queria agradecer a presença de todos os amigos. Obrigado. Vamos ver se a mão aguenta, está gelada. Thank you.
Gente, muito obrigado. Valeu a atenção. Obrigadão.